Olá, tudo bem? Eu sou o William Silva. Hoje eu estou trazendo tutorial, tá? Da música O Carpinteiro, do Alessandro Vilas Lobas, tá? Além do tutorial da música, eu também vou mostrar para vocês como criar aí um fundo de pregação aí usando a melodia da música, tá bom? Vamos lá então? Então, antes da gente ir para o tutorial, deixa o seu like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, tá bom? E compartilha esse vídeo, hein? Lembrando que a cifra tá aí na descrição, tá bom? E na descrição do vídeo aí você pode me chamar no WhatsApp e baixar a minha nova apostila, tá? Com 100 louvores cifrados e em cada louvor tem o link do tutorial, ok? Novidade aí para vocês aí, me chama no WhatsApp que eu passo para vocês. Vamos lá então? Bom, a música é super simples, tá? De se tocar, ok? Ela tem três acordes, tá? Que é Dó sustenido menor, Si maior e Lá maior, ok? A música é só isso, tá? Esse detalhe, né? Exatamente nesses tempos, ó. Um, dois, três, quatro, três, e quatro, e um, dois, e três, e quatro. 3 e 4. Então, quatro tempos para o Dó sustenido menor, quatro tempos, tá? Para o Si, e depois quatro tempos no Lá, mais quatro tempos de novo no Lá, tá bom? Eu vou passar aqui algumas ideias aqui para vocês, tá? Não é uma música que tem um piano, né? Só tem esse pad mesmo. Eu coloquei o piano de teimoso que eu sou, tá bom? Na música, ele começa na guitarra fazendo aqui, ó, tá? Essa sonoridade, ó. Ele faz aqui, né? Aí joga um Si aqui. Duas vezes, tá? Aí daqui para frente ele já entra cantando, tá bom? Então eu vou passar para vocês primeiro aqui essa mini introdução que a música tem, tá? Então, ó, sobre o Dó sustenido menor, você não vai fazer a quinta, tá? Você vai fazer só tônica e terça, ó. Na verdade, você vai fazer tônica e terça nos três acordes da introdução, tá? Ó, fazer com dois dedos aqui é para ficar bem pé de galinha, ó. Tá vendo? Então, mão esquerda, mão direita. Tá? Mudar os dedos. Põe esse aqui, ó. Pronto. Certo? Agora vai vir o Si, ó. Vai ser aqui. E o Lá vai ser aqui, ó. Aí, essa frase que eu fiz é aqui, ó. Tá? Ó, bem devagarzinho, ó. Aí você vem e pega um Si aqui, ó. Faz de novo. Ok? Aí ele entra cantando, né? Esconda-me em ti. Aí você pode fazer o acorde cheio mesmo. Esconda-me em ti, nas asas do teu amor. Essa parte vai ser aqui, tá? Vai esperar o tempo. Esconda-me em ti, esconda-me em ti, nas asas do teu amor. Gente, não tem nenhum dedilhado aqui, porque é com pad, né? Não sei se vocês estão vendo aí, né? Tá, ó. É com pad. E acaba também sendo uma música mais de cama mesmo, né? Então seria até legal você manter essa originalidade, tá? Uma proposta que eu posso passar para vocês aqui de conduzir essa música, para não ficar muito parado, é você vir aqui, ó. Vendo? Eu até explico para vocês. Vou tocar mais uma vez.
cantando na hora isso aqui, tá? Ó. Ok? Então, assim, vai dar um ar um pouquinho mais sofisticado, ainda mais para quem tá tocando sem guitarra, sem os outros instrumentos, tá? Então, ó, no Dó sustenido você vai fazer aqui, ó. Sobre o Si você vai fazer a mesma coisa. Aí para cair no Lá menor você vai fazer. Ok? Aí depois você vem arpejando, ó. Tá? Vou fazer de novo. Bem devagarzinho, ó. Bom, passado aqui esse básico, vamos seguir, tá? Então, esconda-me em ti, esconda-me em ti, nas asas do teu amor. Beleza? Esconda-me em ti, esconda-me em ti, nas asas do teu amor. Música que eu costumo ouvir, então tem que olhar a letra aqui, né? Aí vai seguir a mesma ideia. Como eu amo seu nome, tens um nome mais lindo que eu conheço. Como eu amo seu nome, vai nessa ideia, tá? Como eu amo seu nome, tens um nome mais lindo que eu conheço. Ok? Aí no qual é o som, rola uma parada da bateria, né? Então você vai ter que fazer junto com o piano. Qual é o som? Qual é o som? Entendeu? Aí canta quando Deus desce na terra. Qual é o som? Qual é o som? Tá? Então você tem que respeitar o ritmo da bateria. Vai ser tan, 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 tan. Aí o Si você não faz, você só cai nele. Tá? Pular a mesma coisa. Segura. Entendeu? De novo, dá sustenido menor. Qual é o som? Qual é o som? Quando Deus desce na terra. Qual é o som? Qual é o som? Ok? Gente, daqui pra frente é sempre a mesma coisa, né? Né? Esse é o som. Esse é o som. Acho que é isso. Esse é o som. O carpinteiro batendo na porta, eu não sei cantar a música, tá? Mas é só isso aí, o tempo é exatamente o mesmo, tá? Para todas as partes da música. A mudança vai ser só no qual é o som que você vai ter que fazer uma dinâmica. E é lógico que tem as outras dinâmicas, né? Se tiver um crescendo, por exemplo, está aqui, ó. Pá, pá. Vamos fazer um crescendo aqui. Ó. Então, assim, vocês têm que ter... eu acho que até rachou o som do teclado aí, né? Vocês têm que ter, então, esse entendimento que tem partes que crescem, tem partes que caem, tá bom? Bom, é só isso a música, tá? E se alguém aí ficar de mimimi nos comentários aí, eu não vou responder, tá? Porque teve duas pessoas já que ficam... que você fica dizendo que a música é fácil, você tá
menosprezando a música. É só você não assistir o vídeo. O outro comenta que eu tenho que tocar a música inteira no tutorial para ver como é que vai ficar. Gente, se eu fizer isso, eu recebo notificação de direitos autorais. Isso atrapalha o crescimento do meu canal, entendeu? Eu já tenho 50 notificações que os cantores que vocês amam me notificam. Eles não querem saber que eu estou ensinando vocês, eles querem dinheiro, entendeu? Então, assim, toda vez que eu toco uma música mais ou menos parecida, eu recebo uma notificação, entendeu? E isso prejudica o meu canal, entendeu? Eu já fui notificado pelo YouTube para evitar de acontecer isso, tá bom? Vamos seguir o tutorial então. Vamos para o fundo de pregação então. Na mesma ideia, tá? Usando a mão esquerda aqui, aqui e aqui, você vai fazer aqui, ó. Facilitar ao máximo. Vamos pegar então, ó. Tá segurando lá aqui, né? Vamos imaginar que você faz uma introdução primeiro, tá, ó. Aí você vem, ó, em cima do lá, ó. Vamos pegar essa parte então, bem devagarzinho, tá, ó. De novo, tá no lá, você vem, ó. Mais uma vez, tá? De novo. Fazer só mais uma vez para não ficar dúvida, tá? Ó. Aí agora vai ter a outra parte. Deixa eu ver aqui, né? Isso, né? Como eu amo seu nome, né? Vamos lá, vamos pegar então. Vai fazer o Dó sustenido. Mais uma vez. Tá? Aqui eu tô seguindo simplesmente o que ele canta, tá bom? A outra parte é qual é o som, né? Então a outra parte é aqui, ó. Mesma ideia, mão esquerda, tá, ó. Ok, vamos pegar? Vamos lá, hein, ó.
mais uma vez. Agora tem a outra parte aqui do som, né? Esse é o som. Deixa eu ver aqui. Agora vai vir a parte do e esse é o som do carpinteiro batendo na porta. Vai ser aqui, ó. Você tá no lá, né? Aí vem, ó. Tá, eu vou passar para vocês, ó. Vai ser aqui, ó. Bem devagarzinho, tá, ó. Acho que é isso, né? Tá bom? E além disso, se você não quiser fazer a melodia, tem uma outra opção que vai ser você oitavar aqui. Dá pra fazer uma ideia legal, ó. Posso passar pra vocês essa ideia, ó. Vai ser o seguinte, dá até para cantar a música assim, né? E dar uma alternada com o que eu fiz lá no começo. Então você vai vir aqui, ó, bem devagarzinho, ó. Beleza? Repete. Agora para cair no lá, ó. Quem tem dificuldade de tocar o oitavado pode ser mais aqui pra cima, ó. Ah, vou tocar devagar pra você ver, ó. Vamos lá. Isso acaba aqui. Bem devagar, ó. Beleza? Passei várias ideias aí para vocês conseguirem tocar a música, né? Ah, e falta aqui o principal, né? Se você for iniciante do iniciante, iniciante, e achar que não vai ficar bom assim, tá? Apesar que eu toquei aqui e dá pra tocar, né? Você pode fazer o dedilhado básico, né? Tá, eu vou contar aqui pra você como é que é, ó. Um, e, dois, e, três, e, quatro, e, um, e, dois, e, três, e, quatro, e, um, e, dois, e, três, e, quatro, e. Aí repete, um, e, dois, e, três, e,
gente, ó. Esconda-me em ti, esconda-me em ti, nas asas do teu amor. Ah, vou te explicar como é que funciona esse dedilhado. Para eu finalizar aqui, hein? Não tem aqui o acorde aqui, ó. Por exemplo, o Dó sustenido menor. Você vai tocar junto com a mão esquerda a parte de cima do acorde, ó, tá? Ó, então você vai fazer, ó, um. Aí no E você toca só o polegar, tá? E vai alternando, ó. E a mão esquerda segura, ela só toca no um, tá? Ó. E de novo, ó. Aí acaba no Dó sustenido menor, beleza? Bom, tentei passar o máximo de detalhes possíveis, tá? Pra você, tá? Não esquece aí de deixar seu like, se inscrever, tá? Não se esqueça da apostila nova de cifras, tá? Ela tem quase todos os louvores lá daquela apostila dos 70. Eu tirei alguns, coloquei outros, né? Tem coisa de uns 50 louvores a mais, entendeu? Só que o grande detalhe dela é que eu coloquei o link de cada tutorial na apostila. Então, você pega a música lá, Eu Quero Conhecer Jesus, vai ter a cifra. Vai ter o link do tutorial da música Eu Quero Conhecer Jesus, entendeu? Então isso eu fiz nas 100 cifras que estão lá, tá bom? Material totalmente novo. Me chama no WhatsApp, no número que está aparecendo aí, tá? Você vai receber uma mensagem. Por favor, leia a mensagem, tá? Tô falando isso porque o pessoal não lê, entendeu? Na mensagem tem o link para você clicar e baixar a sua cifra, tá bom, gente? Espero vocês aqui no canal, tá bom? Lá no curso de teclado online, como meus alunos, para estudar comigo, tá bom? Um abraço, fiquem com Deus, hein? Tchau!